E aí, galerinha, beleza? Fala, galera! Tranquilo? Chega aqui pertinho de mim, velho. Oh. vamos falar hoje sobre propriedades periódicas também, mas antes disso, chama a vinheta aí pra gente. Chama a vinheta. E aí, galerinha, beleza? Agora, olha só que legal, velho. Eletroafinidade ou afinidade eletrônica. Isso é chamado como a energia é, liberada por um átomo isolado no estado gasoso, quando ele recebe um elétron, ou seja, quando ele se torna um ânion. Na última aula, a gente estava falando sobre energia de ionização, são para os cátions, energia necessária para que um átomo libere um elétron. Aqui é uma energia necessária para que um átomo ele receba esse elétron, para ele se tornar um ânion. Beleza? Essa é a nossa definição. Então, galera, vamos tentar compreender melhor esse conceito. Vamos imaginar o seguinte: imagine um átomo pequenininho que tem lá só uma camada eletrônica, né? E aqui tem um elétron. Esse átomo, ao receber o elétron, ele vai receber o elétron na primeira camada dele. E de acordo com o modelo de Bohr, você lembra que na primeira camada tem um nível de energia bem baixo? Então, ao receber esse elétron na primeira camada, esse elétron vai ficar ali com pouquíssima energia e vai ter liberado toda a energia que o elétron tinha em si, certo? Agora, imagine um átomo maior, com cinco camadas eletrônicas, por exemplo. Ele recebe o elétron na quinta camada. A quinta camada ela tem mais energia do que a primeira camada. Então esse elétron não vai liberar tanta energia assim, porque ele vai continuar com bastante energia, já que ele está na quinta camada. Ou seja, para chegar um elétron para receber um elétron na primeira camada, num um pequenininho, tem muita energia sendo liberada. Ou seja, a afinidade eletrônica é muito grande. Agora, se você tem um átomo muito grande, para receber ele na quinta camada, ele vai liberar uma pequena quantidade de energia. Ou seja, quanto menor for o nosso átomo, quanto menor for o raio desse átomo, maior vai ser a sua afinidade eletrônica e maior vai ser a energia liberada quando ele recebe um elétron. Se o átomo for muito grande, ele libera pouca energia quando recebe o elétron e a afinidade eletrônica é pequena. Sendo assim, nós podemos concluir que a afinidade eletrônica cresce no sentido oposto ao raio atômico. Se o raio cresce para o seu lado direito e para baixo, a afinidade eletrônica vai crescer no sentido oposto. Um detalhe: os gases nobres eles não têm afinidade eletrônica. Porque os gases nobres, pelo fato de serem estáveis, a tendência deles de receber elétrons é zero. Então eles não vão ter afinidade eletrônica. É uma propriedade que não é dada para os gases nobres, entenderam meninos? Então galerinha essa foi mais uma propriedade periódica que a gente cobra na hora das provas, né? É exatamente, né? Lembre-se que tanta afinidade eletrônica quanto a energia de ionização crescem no sentido oposto ao raio, apesar de em definição serem coisas diferentes, né? Mas elas tendem a crescer no mesmo sentido. Então é isso aí galerinha é nós.